Boa noite a todos. É uma alegria estarmos aqui. Que nessa noite nós possamos juntos estudar, né, mais uma vez essa doutrina maravilhosa que nos chega através dos Espíritos Superiores em nome do nosso Mestre Jesus. Nós hoje vamos estudar então esse tema que está no Livro dos Espíritos, nas perguntas 813 a 816. Provas de riqueza e de miséria. E a gente pensou em começar esse estudo, é importante que a gente comece com coisas palpáveis, reais. Então, hoje na Terra, qual é o panorama da riqueza e da pobreza? Para a gente não ficar só no que eu acho, a gente foi buscar alguma coisa concreta. Então a gente foi buscar os dados. Vamos ver, eu achava que não estava muito bom, né? Que essa questão da desigualdade, da riqueza e da pobreza, era muito grande no mundo atual. E quando eu fui buscar os dados, foi muito pior do que eu achava. Os dados reais, né, levantados pelas organizações mundiais, nos trazem as seguintes informações. Vamos lá, que para dados, nada de eu conseguir decorar os números, apesar de eles serem redondos. O Banco Mundial define pobreza extrema, que é a miséria, da seguinte forma: todo aquele que vive com menos de um dólar por dia. O número dessas pessoas, atualmente na Terra, está estimado em 1 bilhão e 100 milhões de pessoas que vivem em pobreza extrema. Eles consideram a pobreza moderada viver entre 1 e 2 dólares por dia. E esse número hoje é de 2 bilhões e 700 milhões na Terra. Em contrapartida, a gente vai ter os seguintes dados. De acordo com o levantamento, cerca de 40% de toda a riqueza, então, pega toda a riqueza que existe na Terra, 40% dela está nas mãos de 1%. Não é da população, é das pessoas ricas. Deu para entender a diferença? Não é? 40% da riqueza que existe na Terra está concentrada em 1% das pessoas ricas. E a outra metade da população, que é a população pobre, ela é dona de apenas 1% de toda a riqueza do mundo. Então, esse panorama é bastante trágico, né? A gente pode somar isso alguns dados, assim, interessantes, ó. 13 bilhões de pessoas não têm acesso a saneamento básico. Há quase 1 bilhão de pessoas subnutridas prestes a morrer de fome no mundo. Então, a gente começou a pensar o seguinte: será que, vendo esse panorama tão grave hoje na Terra, se a gente fala desse panorama e a gente chega para alguém e diz assim: Deus é justo e todos os homens são iguais perante Deus? Ué, acho que tem alguma coisa errada. São iguais como? Não é isso que você acabou de dizer. Se esse é o panorama apresentado, como eu posso afirmar que os homens são iguais perante Deus? Mas aí é que está. A doutrina, ela vai trazer uma série de esclarecimentos que vão comprovar essa afirmativa. Essa afirmativa, eu já começo dizendo que ela é absolutamente real, porque ela está dentro de uma das leis, que é a lei de igualdade. Quando estudamos lá no Livro dos Espíritos a Lei de Igualdade, essa é a primeira questão que se coloca, na primeira questão que estuda a Lei de Igualdade, essa igualdade de todos perante a lei de Deus. Mas os descrentes, os incrédulos, os ateus, iriam me dizer: olha só, mas eu não acredito nisso. Não acredito porque não é isso que eu vejo quando eu saio pela rua. As diferenças são muito grandes, eu não acredito. E aí a gente começa a fazer um raciocínio para poder comprovar essa afirmativa, que somos todos iguais perante a lei de Deus. O primeiro raciocínio que a gente vai fazer é o seguinte: a gente pode ser um questionamento desses que não creem em Deus,
que os homens não são iguais, porque eu estou vendo que são ricos e pobres. E aí a gente já pode começar a questionar, porque eles não são, eles estão. E isso é uma coisa muito diferente. Os homens são ricos e são pobres? Não. Os homens estão temporariamente ricos e estão temporariamente pobres. E isso eu posso afirmar. Por quê? Porque eu conheço gente rica que empobreceu. E conheço gente pobre que enriqueceu. Então, isso não está permanente. Por observação, eu já posso questionar essa afirmativa. Então, eu começo a criar um outro raciocínio em cima desse questionamento que vão me fazer, que a igualdade não acontece. Mas, mesmo assim, eles podem voltar e falar, mas olha só, no momento, o que eu vejo na Terra é a desigualdade. E aí a doutrina vem me explicando que essa questão da desigualdade vista pela riqueza e pela miséria, ela se explica da seguinte forma, que a riqueza e a miséria são provas. E aí eu começo a pensar, o que é isso? O que é ver essas situações como provas? Então vamos lá. Nós sabemos que os homens foram criados, os espíritos, são criados simples e ignorantes, todos eles iguais. Então, de origem, somos todos criados iguais. E aí, temos como objetivo final alcançar a perfeição. Então, também somos iguais no nosso fim, no nosso objetivo final. Então, seremos lá no final de nossa caminhada, vamos todos alcançar a mesma coisa. Somos criados simples e ignorantes com o objetivo de chegarmos à perfeição. Isso, aí está a nossa igualdade. E nesse caminhar, é nos dado a possibilidade, através do nosso livre-arbítrio, de vivermos várias experiências para alcançarmos essa perfeição. E aí é que está a igualdade. A igualdade do fim e da nossa origem. E a igualdade das oportunidades que temos de fazer esse processo. Deus, que é supremamente justo e bom, nos dá a possibilidade de vivenciarmos. Todo educador sabe, a educação moderna cada vez mais percebe, que o processo de aprendizagem se dá através da vivência. Para a gente aprender alguma coisa, não basta a gente ouvir. Eu chego aqui e falo assim, olha, minha cara, isso aqui é assim, você faz. Vamos dar um exemplo bem simples. Eu vou ensinar ela a fazer crochê, que é uma coisa que eu sei fazer mais ou menos. E aí eu explico para ela, pega a agulha, você bota, dá uma laçada, ela vai conseguir fazer? Mas provavelmente não. Muito, muito, certamente, é um negócio bastante complicado. O que eu preciso? Eu preciso oferecer o material para ela, dar na mãozinha dela, e aí ela vai experimentar, ela vai vivenciar. Essa é a forma da gente aprender com mais facilidade e com certeza do resultado, porque ao final do seu trabalho ela vai olhar e vai dizer, olha, como é que eu aprendi? E aí ela vai conseguir ver aquele resultado final. E assim é feito, é o projeto de Deus para nós. Ele nos possibilita vivenciarmos uma série de situações que são feitas parte aqui na Terra para que nós possamos fazer esse processo de aprendizado na nossa longa caminhada rumo à perfeição. E aí é que entra a riqueza e a miséria. Elas são as provas. Elas são o momento da gente vivenciar alguns ensinamentos. Então, por isso, eu posso e continuo afirmando, perante Deus, nós somos todos iguais. Porque temos a possibilidade de vivenciar essas provas qualquer um de nós. Nós podemos ser ricos, reencarnar e ter uma vida, uma vivência na riqueza, mas também poderemos ter outra vivência na miséria. E somando essas experiências é que nós vamos fazer o nosso processo de aprendizagem. Mas, tudo bem. Se nós estamos aprendendo na riqueza e na miséria, o que é que a gente aprende em cada uma delas? E aí os Espíritos vão colocar para a gente o seguinte, lá nas questões que nós estudamos, que cada uma dessas
essas oportunidades, a riqueza e a miséria, elas nos permitem aprender alguma coisa. Na miséria, o que, que eles dizem que a gente aprende? A resignação. Esse é o grande aprendizado quando vivemos essa experiência aqui na Terra. É, podemos perceber que é uma experiência bastante dolorosa, a da miséria, né? Os quadros que se nos apresentam através das notícias que nos chegam, né? Das situações vivenciadas pelos nossos irmãos na África, que vivem um quadro de miséria muito grande, porque é uma miséria generalizada, então, portanto, com muita dificuldade, porque entre eles mesmos não há quem ajude, porque a miséria toma toda uma população. Então, quando nos chegam aqueles quadros, né, através dos jornais, através das diversos meios de comunicação, ficamos bastante chocados. E acreditamos no quanto duro deve ser para uma mãe que ouve seu filho lhe pedir um alimento e vê-lo morrer sem, na falta desse alimento, e não ter o que oferecer. Realmente é uma prova de bastante difícil de suportar. E aí está o valor dessa prova, pois que nos dá a oportunidade de nos resignarmos diante dos desígnios de Deus para nós. E a prova da riqueza? A prova da riqueza, dizem os Espíritos, ela incita a todos os excessos. Se quando eu estou lá, vivendo na pobreza, na miséria, eu nada posso fazer além de resignar, posso lutar para conseguir, mas a gente está falando ali da miséria absoluta. Mas o que, que é a riqueza? É o oposto. A riqueza me traz todas as facilidades. Eu posso, porque eu tenho. E quem tem no mundo material pode, não é assim? Né? Assim vivemos hoje na Terra. Quem que possui pode muitas coisas. E o poder muitas coisas nos deixa, então, em possibilidade de vivenciar todos os excessos que esses bens materiais podem nos promover. Os excessos em todos os níveis. Desde o excesso alimentar, né? E aí temos aí, em contrapartida com a fome, que hoje é subnutridos no mundo, uma população que começa a ter problemas e dificuldades porque está obesa. Né? Isso é a contrapartida do desequilíbrio de nós que ainda não sabemos viver nem em um lado, nem no outro. Então, são excessos que a possibilidade do ter nos trazem. Então, comemos demais, abusamos da riqueza em todos os sentidos do que ela pode nos oferecer. E assim vamos trabalhando, né? E aí pensamos assim, e pergunta Kardec aos Espíritos, difícil é essa prova da pobreza, da miséria, porém difícil também essa prova da riqueza, que nos bota tantas facilidades e nos deixa assim um pouco meio que perdido diante de tantas possibilidades que a vida nos oferece. Qual é a mais difícil? Tanto uma quanto a outra, respondem os Espíritos. Porque, olha só, se nós temos que vivenciá-las todas, né? Se nós precisamos dessas diversas vivências, por que temos que aprender a ser resignados? Com certeza, isso é uma coisa que teremos que aprender. Temos que aprender também a lidar com aquilo que Deus nos oferece também. Temos que aprender a dividir aquilo que recebemos, que é algo que podemos fazer quando temos a possibilidade dos bens materiais. Com certeza. Então, vamos precisar vivenciar essas duas situações. É certo isso no nosso processo. Vamos alternar essas possibilidades aí dentro de nossas existências. E sorte que temos muitas, né? Para a gente poder acertar. Então, toda vez que eu vivencio aquilo, aí entra uma questão bastante importante dos Espíritos, que nós é que escolhemos. Então, olha só, eu estou lá no plano espiritual. Então, eu sinto que eu preciso ficar mais resignada. Eu não estou bem ainda nesse processo. Mas eu já tenho consciência que eu preciso ser dessa forma. Mas eu ainda não sou.
Então eu peço para vir numa vivência que me dê a possibilidade de desenvolver em mim essa virtude da resignação. Então diz os Espíritos, somos nós que escolhemos. Escolhemos o que precisamos. Então, é por isso que é difícil. Porque eu não escolho o que eu já sei. Eu escolho o que eu ainda não consegui. Eu escolho o que eu estou precisando aprender. Ela foi aprender o crochê porque ela não sabia. Se ela soubesse, nem precisava falar comigo. Ela já sabia. Né? Então, por que precisamos aprender? As provas não são fáceis. Elas são provas. Elas são difíceis. Eu estou em processo de aprendizado. Mas olha só que coisa boa. Tem o primeiro semestre, prova do primeiro semestre. Depois tem a prova do segundo semestre, prova do terceiro semestre. Aí recuperação paralela, para quem não está muito bem. Então o negócio vai andando, é difícil. Mas vai andando com jeito, devagar. Não precisa ninguém se desesperar. É difícil, mas tem jeito. Depois faz prova final. Se não passar, fica na recuperação. Aí tem a segunda época. Aí depois, tudo bem. No último caso, repete de ano, faz tudo de novo, né? Mas tem jeito. A gente pode. Mostra que se a gente... O aluno bom, que passa lá já no terceiro semestre, já conseguiu fazer todos os pontos, como é que fica? Satisfeito, feliz, né? É uma beleza. Então a gente vai se esforçando, mas tem sempre a possibilidade. São provas difíceis, a da miséria e a da riqueza, né? Agora, para bem da verdade, eles respondem que tanto faz. Mas é um achismo, tá? Eu acho que eles puxam o braço um pouquinho para a riqueza, dizendo que é mais difícil, sabe? Porque eles dizem lá no Evangelho que a prova da riqueza é muito difícil. Eles falam isso lá. Então eu acho que eles dizem tanto faz. Que realmente tanto faz? Porque é o que eu vou precisar, então é o que eu escolhi, então naquele momento é mais difícil. Mas generalizando, essa prova da riqueza é complicada. É bastante complicada. Porque com a riqueza vem uma série de coisas, né? Com a riqueza vem a questão do poder. Eu posso, quando eu tenho, eu posso muito. E aí eu fico confuso. E a riqueza é o seguinte, a gente coloca em contrapartida, se exacerba muito as possibilidades materiais. Então existe toda uma tendência a eu deixar de lado as questões do espírito. Porque eu fico com a minha vida muito focada na matéria. Porque a matéria, ela é boa, né? Aqui na Terra, ele traz muitas facilidades. Eu posso passear, eu pego um avião, eu viajo, eu vou para onde eu quero, né? Eu compro o que eu quero, eu visto uma roupa, se está frio, eu compro meu casaco. Eu passo por uma loja, escolho aquilo que eu quero e levo para casa. Olha só. Nesse mundo de tantas facilidades, para que eu vou cuidar do meu espírito? Ah, meu espírito, não estou nem lembrando dele. É tanta coisa para mim fazer, né? É tanta festa para mim frequentar. É tanta coisa para mim fazer. E fora aqueles que gastam todo o seu tempo para adquirir mais riquezas. Né? Num processo de, não, eu tenho, mas eu não estou garantindo que o amanhã... uma preocupação muito grande, né? Com o futuro. E aí eu trabalho. Existem aqueles que nem usufruem dessa riqueza, porque passam toda a sua vida trabalhando para adquirir uma riqueza que eles mal desfrutam. Então, se torna muito difícil aqueles que estão envolvidos, que focam tanto na sua vida as questões materiais, é muito difícil para esses pensar no que é espiritual, pensar no nosso lado espiritual. E o que acontece? O nosso lado espiritual é o verdadeiro. Esse material, ele é absolutamente o quê? Passageiro, temporário. Ele não é real, porque não é ele que eu levo na minha grande viagem depois do túmulo. Quando eu morrer, o que eu vou carregar comigo? Minhas joias, meus carros, minhas casas, nada disso. Aquilo que eu adquiri, apenas aquilo que eu adquiri, dentro de mim,
as virtudes que eu consegui desenvolver em mim, né? Os amores que eu conquistei na minha vida, aqueles grandes amigos, isso eu levo. Mas os meus materiais ficaram todos aqui, todos. Então, é por isso que lucraria muito mais, lucra muito mais, aqueles que cuidam dos seus bens que são imperecíveis. Mas a gente ainda tem mais cuidado dos nossos bens perecíveis, aqueles que o tempo corrói. Né? E por isso, então, ficam os nossos irmãos que vivenciam essa prova da riqueza muito complicados, diante desse chamamento, né, das coisas materiais aqui na Terra. Agora, isso não quer dizer, de maneira nenhuma, que não existam aqueles que passam por essa prova, né? Olha só, não podemos nos esquecer. O que é? É uma prova. Uma prova. Quando a gente diz que é difícil, não quer dizer que eu não vou passar. Então, se eu peço aquela prova de vir com todos, né, vivenciar uma experiência de ter todas as facilidades, eu tenho condições de ultrapassar essa prova e não me deixar me arrastar por isso. Eu tenho essa condição. Né? A dificuldade não implica a impossibilidade em nenhuma das duas questões. Agora, dizem os espíritos que nós escolhemos e muitas vezes fracassamos. Podemos observar isso na Terra? Aqueles que fracassam diante dessas situações? Parece que sim. Conhecemos aqueles que vivem a prova da miséria e da pobreza, até, não precisa nem ser extrema, e que não são resignados? Muitos, né? Podemos conhecer algumas pessoas assim. Estão com dificuldade diante dessa prova. Vão ter que fazer segunda época. Conhecemos aqueles que são ricos e vivem voltados para todos os excessos que esses bens materiais podem dar, sem pensar no dia de amanhã, e eu não digo amanhã aqui na Terra, ou amanhã depois, na outra vida. Conhecemos também, né? Então, por isso dizem os espíritos o nosso cuidado, né? Eles chamam a atenção para a gente estar atento às dificuldades que essas provas trazem, para a gente poder, porque o objetivo é a gente passar. Então a gente tem que ficar atento, estudando o quê? Para passar na prova. Quem será que pode ajudar a gente a estudar o quê, né? Para passar nessas provas. Vamos deixar essa pergunta aqui para depois. Vamos pensando, esse aqui vai ficar pensando até o final. O que eu vou estudar para passar na prova? Da miséria e da riqueza. A gente ainda vai falar que dessa prova aí da riqueza, né, que é uma coisa bastante que a gente observa, bastante interessante, que se a gente recebe essa possibilidade dos bens materiais, e aí a gente vai falar da riqueza, mas não precisa ser muito rico, não. Pode ser assim, só receber umas coisas, pode um carrinho, velho. De qualquer jeito, é a nossa riqueza, não é? É aquilo que a gente tem. Hoje, diante desse panorama que a gente viu aqui, da miséria no mundo, que é tão extrema, se a gente tem um teto para nos alugar, se a gente tem um prato de comida todo dia, a gente já pode se considerar bastante rico, né? E se a gente tem um pouquinho mais que isso, praticamente somos milionários diante do panorama que vivemos na Terra. Então, diante disso, a gente tem que ter absoluta certeza que tudo que recebemos material hoje na Terra é empréstimo. Nada disso nos pertence. Mas, poxa vida, Rosane, olha só, eu trabalhei muito para ganhar isso. Eu trabalhei, como é meu? Eu sempre pensei que fosse meu, porque a gente é assim, né? É meu. De quem? É meu. Não é gente, não, é meu. Ah, não empresto não. Que é meu, eu não empresto para ninguém, né? Característica ali do nosso mundo, que ainda está muito possessivo, para não ser egoísta, né?
A gente ainda tem ainda que trabalhar muito essa questão do egoísmo dentro da gente, esse desprendimento. Mas isso é um equívoco muito grande, porque tudo que temos aqui é empréstimo de Deus. Porque sem Ele nada poderíamos. É claro que nós trabalhamos e construímos as coisas através do nosso esforço, mas precisamos de ter saúde. Amanhã ou depois a saúde se vai e nós não podemos trabalhar. E não podemos mais sustentar, vamos ficar dependentes de alguém que, né, que providencie o nosso sustento. Ah, mas nós temos um dinheiro guardado, a gente poupa, a gente investe, mas aí ó, a economia do país muda, e nós, sei lá, e nossos investimentos vão todos por água abaixo. E a gente não tem mais. Então, a gente tem uma bela casa, um dia vem uma intempérie, uma tempestade, e tudo se enche, e todos os bens que a gente tinha se vão com enchente, ou com incêndio, ou com qualquer outra coisa que está aquém da nossa vontade. É, provando que tudo que temos nada mais é do que empréstimo. E todos os dias podemos ser, estarmos felizes daquilo que possuímos, com certeza, mas jamais sem deixar de agradecer ao Pai, porque nos empresta aqueles bens para que podemos usar enquanto estamos aqui na Terra. E aí Ele quer que a gente use direitinho. O que será que Deus espera de nós com os bens que Ele nos empresta? Que a gente use apenas para o nosso benefício? Nada disso, né? Ele quer que a gente seja, né, vamos dizer assim, um distribuidor. Ele quer que a gente ajude a Ele a distribuir esses bens entre todos que estão ao nosso redor. Então, dessa forma, entra a nossa prova da riqueza. Eu recebo aquilo como empréstimo da divindade. E, em condição daquele empréstimo, eu retribuo esse empréstimo, dividindo também, emprestando aos outros que estão ao meu redor e que são mais necessitados. É isso que é o fundamental da prova, dessa prova da riqueza. E lembre que nós não estamos falando dos outros, nós estamos falando da nossa própria riqueza, aquela que eu já tenho, né? Aqueles, e estamos falando, por enquanto, das riquezas mesmo materiais, daquele prato que eu posso dividir. É conhecido de todos a historinha do óvulo da viúva, que deu aquilo que ia lhe fazer falta, né? Então, a questão do dar, do dividir aquilo que tem, está muito além das possibilidades materiais, porque é uma questão do que eu posso, o que eu sinto na necessidade do outro, está muito mais no dividir, né? Eu posso não ter muito, mas eu estou disposta a dividir o pouco que eu tenho com o meu irmão necessitado, porque ele não tem nada. Eu tenho pouco, mas ele tem menos. E o meu pouco vai me fazer falta. E eu divido com ele aquilo que eu posso. Né? E aí, voltamos. Então, temos que ficar atento. Aquilo que temos, empréstimo. Para lá, para o outro lado, não vamos levar nada. Nada, nada, nada de material. Nada. Só vamos levar as nossas conquistas morais. Isso é o grande equívoco que temos hoje na humanidade, né? Focado muito mais na matéria, né? Uma sociedade ainda, muitas pessoas ainda materialistas, mesmo que não sejam por ideologia, por definição. Eu não sou materialista não, mas eu vivo como se fosse, porque eu posso não ser, eu posso professar doutrinas espiritualistas, mas o problema não é o que eu digo da boca para fora, mas é como eu vivencio. Eu sou espiritualista, mas vivo para a matéria. Então, eu sou espiritualista? Não. Para mim ser espiritualista, eu tenho que viver para o espírito. Priorizando o espírito. Se eu vivo priorizando a matéria, eu estou mais para materialista do que muito materialista por aí. Né? Que às vezes se dizem materialistas, mas não vivem como se fossem. Então, a gente tem que ficar atento para essa questão. E aí a gente lembra essa situação, né, do outro lado,
lembra a parábola contada por Jesus do mal rico. Vamos relembrar essa parábola. Existia um homem muito rico e um homem pobre chamado Lázaro. E Lázaro vivia pedindo, era um pedinte, e vivia nas portas da casa daquele homem rico, e aquele homem nunca nada lhe ofereceu. Ele via das migalhas que caíam da mesa, e os cachorros viam lamber as suas feridas, parece que era um homem pobre, faminto e doente. E o rico jamais prestou atenção em Lázaro. E os dois desencarnam, assim conta a parábola. E chegando lá, o rico vai para um lugar péssimo. Né? Ele chega lá, na verdade, não é um lugar. Ele não está nada bem quando ele chega lá. Né? Que não é uma questão de lugar, é uma questão de como ele se encontra. Ele, no fim, viveu na matéria. Não cultivou nenhum bem do espírito. Como é que ele chega lá no outro lado, no plano espiritual? Do jeito do que ele fez aqui. Não plantou, não colhe. É assim que ele chega lá do outro lado. Então ele está sofrendo lá no plano espiritual. Quando ele olha lá do outro lado, ele vê Lázaro. Mas Lázaro está ótimo. Lázaro, todo feliz, satisfeito, diz a parábola, no seio de Abraão. No seio de Abraão, eu imagino, não sei vocês, eu imagino uma coisa muito boa. Né? Assim, todo protegido por Deus, com mordomias completas. Assim se encontra Lázaro lá do outro lado. E o rico fala, nossa, pede para Abraão, né, para mandar Lázaro lá, socorrer ele. E aí Abraão diz que não é possível, que existe uma distância entre os dois. Porque o que acontece? Aquilo que aquele indivíduo não conseguiu conquistar, era necessário que ele fizesse a sua própria conquista. Não tendo conquistado, não tendo vivenciado com sucesso a prova da riqueza, não adiantava o outro ir lá e salvar, porque era uma conquista que ele mesmo tinha que fazer através do seu livre-arbítrio. É esse o significado da parábola. E encontra o nosso outro irmão Lázaro, que vivencia também uma prova, que é da miséria, mas que provavelmente a viveu de que forma? Com resignação. Né? Então temos aí nessa situação a história de alguém, do rico, que não consegue passar na prova da riqueza, e de Lázaro, que representa aquele que conseguiu passar, pois viveu a prova da miséria com resignação. E aí, continuando essa passagem, essa parábola, o que é dito então? Que o rico pede então para voltar à terra e contar para os seus irmãos que ele ficaram, que também eram ricos, contar para eles o que havia acontecido, para eles poderem se prevenir. E assim é dito, mas aí Abraão diz assim, olha só, mas eles têm os profetas. Eles já eram informados do que deveriam fazer e não estavam fazendo. E eles já tinham os profetas, e se os mortos voltassem, né, eles iriam escutar. E aí a gente pensa o seguinte, que nós já vivemos essa situação, que Lázaro pede para que o rico pede para Abraão. Porque o que aconteceu hoje? Os mortos voltaram. E nos contaram o que acontecia lá no outro lado. Então, a doutrina espírita deixa muito claro o que acontece com a gente e quais são os resultados da nossa vida aqui na Terra e o que pode acontecer através dos diversos, né, através de toda a obra de Kardec, nós podemos compreender esse mecanismo das leis divinas de forma que até então não havíamos compreendido. Por isso entendemos, como dissemos lá no início do nosso estudo, que os homens são todos iguais perante Deus. Porque conhecemos a doutrina espírita, e a doutrina espírita foram os mortos, né, os espíritos que voltaram para contar para a gente o que acontecia lá do outro lado. Então hoje, nós não precisamos chegar como um homem rico lá do outro lado, porque os
mortos já voltaram e já nos ensinaram aquilo que precisávamos saber. Então somos felizes, porque temos muito mais possibilidade de vencer essas provas. Mas ficou uma pergunta, não foi? Qual foi a pergunta que ficou? O que que nós temos que estudar? Porque olha só, eu fiquei pensando assim no final, né? Quando a gente estava pensando como é que a gente vai acabar a história, tudo bem. Eu pensei que vocês iam pensar, porque quando a gente vai falar alguma coisa, a gente estuda e fica tentando saber o que a gente precisa, né? O que que eu preciso estudar? É a primeira coisa que a gente pensa quando vai. O que vai na nossa cabeça? Quais são as perguntas que a gente vai fazer? E aí eu fiquei pensando, tudo bem, a prova da riqueza, ela é uma prova difícil, mas a gente tem chance, a gente pode repetir, até então tudo bem. Mas olha só, você começou falando, Rosana, é isso que eu pensei que vocês vão pensar, daquele número monstruoso de gente vivendo na miséria. E aí, tudo bem, a prova, deixa isso pra lá. Tá tudo bem, a prova, deixa pra lá, eles estão vendo a prova, é assim mesmo, não tem problema nenhum, porque essa prova que eles têm, tem que ficar eliminados. Será que é certo isso? Não me parece, né? Usou 1% lá com toda a riqueza, é assim mesmo, é pra deixar? Não me parece que seja essa a ideia do Criador, né? Num processo que é da nossa obrigação, é o nosso compromisso, a solidariedade. Então, é importante que a gente pense na nossa prova de forma individual. Então, assim, tudo bem a miséria, se for a minha. A minha, tudo bem, eu tenho que me resignar, eu não vou nem me incomodar com ela, sempre deveria ser. Eu vou até lutar para mim materialmente progredir, vou buscar o progresso, mas vou me resignar, vou ficar tranquila. Mas não é isso que eu tenho que fazer em relação à miséria do outro. A dor do outro, não. Não é isso que eu devo fazer. Eu sou chamada a lutar contra isso. Porque aí, se a lei é de igualdade, a lei também é de progresso. E estamos aqui todos para progredir. Então, o irmão pode viver a prova da miséria, mas eu tenho como obrigação lutar para que alivie a sua dor, né? Então, qual é a grande resposta para nessa luta, para a mudança desse panorama de desigualdade entre a miséria, entre a riqueza, né? A desigualdade das riquezas na Terra? Então, essa resposta, ela está lá na pergunta 813. Essa resposta, os Espíritos nos dizem, está na educação. Essa é a grande resposta da mudança, esse é o caminho que vai levar à mudança desse panorama. E eles dão essa resposta na questão 813 e apontam uma nota que a gente deve voltar à questão 685 do Livro dos Espíritos. E lá eles colocam o seguinte: considerando-se o aluvião de indivíduos que todos os dias são lançados na torrente da população, sem princípios, sem freios, entregue a seus próprios instintos, serão de espantar as consequências desastrosas que daí decorrem? Será que a gente podia esperar alguma outra coisa que não fosse esse panorama, em vista da falta de orientação que que grande parte dos indivíduos vivem na Terra? Quando essa arte, ele diz a arte da educação, for conhecida, compreendida e praticada, o homem terá no mundo hábitos de ordem e de previdência para consigo mesmo e para os seus, de respeito a tudo que é respeitável. Hábitos que lhe permitirão atravessar menos penosamente os maus dias inevitáveis.
A desordem e a imprevidência são duas chagas que só a educação bem entendida pode curar. Esse, o ponto de partida, o elemento real do bem-estar, o penhor da segurança de todos. Então, é na educação que os espíritos apontam estar a solução para o problema das desigualdades que tanto afligem a humanidade hoje. E nós vamos seguindo o nosso trabalho, porque como falamos, quando escolhemos a passagem do rico e do Lázaro, né, a palavra do mal rico, nós ficamos aqui falando muito da riqueza como uma grande dificuldade, ficamos pensando que tínhamos que apresentar um exemplo de sucesso, né? Senão a gente fica muito focado no que é negativo. E fica e sai daqui pensando que todo rico está fadado ao engano, ao erro. E isso não é real. A gente não pode ter uma visão preconceituosa em nenhum dos aspectos. A doutrina não nos permite isso, porque somos todos iguais. Então, queríamos dar um exemplo de sucesso de alguém que utilizou, evidenciou a prova da riqueza. Aí ficamos pensando e lembramos de um personagem que está lá na história do cristianismo primitivo, em que não se fala, ele é um trechinho só do Evangelho. Ele está no Evangelho de Lucas, se eu não me engano, no capítulo 19, que é Zaqueu. Zaqueu era um homem rico e era um publicano, e por isso não considerado muito pela sua sociedade, né? É tal qual hoje nós temos preconceito contra aqueles que são ricos. Olhamos assim, olha lá, ele é rico. Olhamos com maus olhos, né? E julgamos de forma inadequada, sem conhecer o que se passa realmente na alma daquela criatura, que pode ser rica e que pode estar usando aquilo em benefício de muitas pessoas. Né? É aparente a sua vaidade, não é real. Ele se apresenta daquela forma porque ele tem que dar, está dentro de uma sociedade, ele que tem que dar um retorno para essa sociedade. Mas ele, dentro do seu coração, é simples. E dentro do seu coração está preocupado com o outro. Então assim era Zaqueu. Zaqueu era um homem rico. E conta-se no Evangelho que um dia Jesus passa pela sua cidade e Zaqueu faz muito esforço para encontrar com Jesus. E ele era um homem de estatura baixa. E portanto ele sobe, né, numa árvore quando Jesus passava. E Jesus, vendo Zaqueu, ele sai daquela, né? Era muito grande a multidão que seguia Jesus. Então a gente imagina aquele burburinho, aquela dificuldade de se passar naquele momento. Mas Jesus atravessa a multidão e interpela Zaqueu. Zaqueu, desce na árvore, que hoje eu vou à tua casa. E, para espanto de todos, Jesus se compromete, né? Ele se convida para ir até a casa de Zaqueu. E aquele é um grande espanto, porque Zaqueu era um homem rico. E o homem rico, portanto, não era muito confiável. O que Jesus vai fazer na casa daquele homem rico? E Jesus vai, porque Jesus veio para todos. E Jesus sabe que a própria riqueza é difícil. Ele sabe disso. Por que ele ia deixar Zaqueu lá na prova sozinho? Jesus não deixa ninguém sozinho. Ele vai até a casa de Zaqueu. E chegando na casa de Zaqueu, Zaqueu diz: Senhor, eu vou dar metade dos meus bens aos pobres. E se alguém o prejudiquei, eu vou ressarcir com tantas vezes aquilo que eu prejudiquei. E Jesus responde a Zaqueu: Zaqueu, você hoje, a salvação entrou em sua casa. Me parece que nessa passagem, Jesus fala isso após Zaqueu se mostrar com possibilidade de mudança e de dividir aquilo que ele tem, né? Foi esse, ou foi o compromisso que Zaqueu faz diante de Jesus? Eu darei metade do que eu tenho. Olha só, metade, não era tudo, né? E vou me resolver diante daqueles que eu possa ter prejudicado. Vamos supor que Zaqueu tivesse construído a sua riqueza em cima do prejuízo de alguma situação ilícita, e ele se compromete a
se recompor diante daquela situação. Então, Zaqueu é o nosso exemplo daquele que consegue, através do conhecimento de Jesus, né? Ele conhece Jesus, ele tem desejo de ir ao encontro com Jesus, e após receber Jesus na sua casa, ele parte com uma proposta nova diante daquela prova que ele vencia, que é a prova da riqueza. Ele muda. E aí nós encontramos a nossa resposta. Essa é a resposta de como vencer a prova. Foi a pergunta que eu deixei? O que é que nós temos que fazer? Como é que é a pergunta? O que é que nós temos que estudar? O que nós temos que conhecer? O que é que nós temos que fazer para vencer as nossas provas? E aí a gente pode dizer a da riqueza, a da pobreza e todas as outras que vão aparecer, né? Porque às vezes a prova da riqueza, ela não basta. A gente está falhando, mas Deus é bom. Ele vê que a gente não está sendo... tem muito sucesso na prova da riqueza. Ele está vendo que a gente vai falhar. Aí a gente vem com a prova junto, nos provas, ao mesmo tempo. Vem a doença, né? Vem a dificuldade, vem a solidão. São provas que se juntam para ver se a gente fica firme. Para não deixar a gente escorregar, para não deixar a gente cair mais, né? E se afundar mais ainda nas nossas dificuldades. Então, em qualquer prova, Jesus é a nossa solução. Jesus é estudar o Evangelho de Jesus. É o que vai nos fortalecer, seja na prova da miséria, seja na prova da riqueza, seja na doença, ou em qualquer outra situação. Ele é o caminho, a verdade e a vida. É o Evangelho de Jesus que temos que trazer bem firme dentro de nós, até conseguirmos ultrapassar essas provas todas e fazer aí, dar bastante passos, né, na nossa caminhada. Jesus é o nosso porto seguro. Vamos estudar o Evangelho, vamos conhecer o Evangelho através da doutrina espírita, porque a doutrina espírita é o Evangelho redivivo. É o Evangelho, é Jesus novamente, né? E dessa vez mais detalhadamente explicando para a gente e dando um roteiro para a nossa vida. E chegamos ao final do nosso estudo com a seguinte conclusão: as duas provas são difíceis, mas elas são boas? Elas são boas ou elas são ruins? Enquanto provas, elas são boas. A prova da riqueza é boa? É, nós vamos aprender com ela. Se a gente aprender, vai ser bom. A prova da miséria é boa? É, até agora vocês estão corajosos. Falar isso é uma imagem bastante baixa. É bom, né? A gente às vezes é difícil, mas a gente vai mudar essa percepção. A gente está mudando isso, a gente está percebendo de outra forma. A gente precisa entender que tudo que Deus nos oferece é bom, porque é para o nosso bem, porque Ele é um Pai amoroso, bom, justo, e não nos daria nada que não nos fosse necessário. E aí nós, pensando nisso, por acaso nos caiu na mão um texto de Vinícius, que vai falar sobre isso, né? E que nós vamos usar para fechar o nosso trabalho. Pensando que são boas as provas da pobreza e da miséria. Tudo é bom. O frio é bom, o calor é bom. A chuva é boa, o sol é bom. O vendaval é bom, a calmaria é boa. O prazer é bom, a dor é boa. O convívio é bom, a solidão é boa. O riso é bom, a lágrima é boa. Os cabedais são bons, a pobreza é boa. Mandar é bom, obedecer é bom. O vigor é bom, a fraqueza é boa. O trabalho é bom, o descanso é bom. A paz é boa, a luta é boa também.
O dia é bom, a noite é boa. O amigo é bom, o inimigo é seu turno bom. O céu é bom, a terra é boa. Em suma, tudo é bom, uma vez que Cristo reina no coração. Sempre que nos sentimos incomodados e aflitos por qualquer influência externa, cumpre lembrar, desde logo, que tal estado de perturbação não vem de fora, mas do nosso interior. Quando o nosso íntimo está iluminado pela graça divina, da qual Jesus é o portador, segundo diz João o Evangelista, tudo para nós será naturalmente bom. Nada nos afetará maleficamente. Que Jesus possa estar cada vez mais em nossos corações, que nós possamos estar cada vez mais firmes junto aos seus ensinamentos, para que tudo possa se tornar muito bom em nossas vidas. Que assim seja.